Até quando ele vai dançar essas músicas árabes? Que bicha é essa? Cadê o Elton nas Arábias? O da Lisca Afro, pra mim, é inédito. Alguém pode me dizer se a festa de hoje tem dress code? Sério, eu não sou obrigada a ir de burca pra balada, né? Até parece que o povo vai aparecer lá vestido com aqueles panos. Não sei, né? Vai que. Mas o que é isso? É a nossa Dalisca Afro, a mais afeminada e agora a mais árabe do grupo. Ele falou que ia praticar dança árabe pra não chegar perdido na festa hoje. Mas esse daí já se perdeu faz tempo. Né? Às vezes, Satanás passa dos limites. Pessoal, a Unicef inteira tá confirmando o evento de hoje no Face e... É sério que ele ainda tá praticando dança árabe? Deixa ele aí, vem contar os babados. Tu ia falar o quê mesmo? Sim. A festa árabe de hoje tá quase esgotada e nesse fim peso vai. Prevejo polêmicas. Tua racinha vai, Dani? Lógico, vai sim. Só assim tu apresenta esse sapatão a gente. Porque trazer pra cá, ninguém quer. Eu já disse. Preciso primeiro prepará-la psicologicamente pra vir aqui. Não é todo lugar que dá pra encontrar uma odalisca afro dançando no meio da sua sala? Eu conheci um árabe na Uni Recife. Olha aí, ó, quando é pra falar de macho, ele sabe. Tava até agora calado dançando. Olha, eu tava ouvindo tudo, viu, querido? Não faço só árabe, não. Faço egípcio também. Hoje já pode falar que história é essa de árabe na Uni Recife. Pois bem, Xerri. Eu encontrei o amor da minha vida. Ah, essa história de novo, não. Ai, ele é da Arábia Saudita. Mudou-se pra cá ainda criança e fala muito bem o nosso idioma, tá? E tu conheceu ele onde? No bate-papo, ó. É o quê? Bate-papo da UO só da Chué, Abraão. Bicha, te preserva. Bom, isso não importa agora, sabe? Só sei que eu adicionei ele no Facebook e descobri que ele estuda na Uni Recife. Marcamos um encontro hoje na festa árabe e eu vou comer o KBB dele. Eu me recuso a falar algo. Também, vou ficar na minha. Apenas muda. Apenas fazendo a Neide. Pois eu quero falar. Cai de boca, amigo. Amo. Inclusive, saudades. Saudades de quê? Saudades de cair de boca, ué. Faz tempo que não rola nada. E faz quanto tempo que isso não acontece? 3. Meses? Dias. Guto, melhore. Eu tô há bem mais tempo sem nada. Acho que até sou virgem de novo. Eu também. Acho que tô há 1001 noites sem dar uma asinha. Pois eu tirarei o meu atraso é hoje com meu Habibi lindo. Apenas fazendo a Neide, parte 2. Por acaso são vocês que estão ouvindo essa música pagã alta? Por acaso sim, por quê? Porque eu não sou obrigada a ouvir essas coisas mundanas nessa altura, meu filho. Ué, eu também não sou obrigada a nada a olhar pra sua cara todos os dias, mas acabo vendo, e aí? Olha só, ele agora tá afoito. Era só o que me faltava. Um viadinho querendo discutir comigo. Pois eu, meu querido, sou protegida pelo sangue de Jesus e estou coberta pela verdade. Ninguém aqui é seu filho, irmã Vaselina. Evangelina. Que seja, ó, veja só. O regulamento do prédio diz que não podemos ligar o som depois das 22 horas. O resto do dia é livre e o choro também. Não tem como mudar isso, certo? Verdade, irmãzinha. Foi triste. Já pode ir embora, viu? Eu quero que vocês saibam que eu não vou sossegar até ver vocês fora daqui e a paz voltar ao nosso prédio. Entenderam? Não vou sossegar. Oh, Ramanaia! Essa mulher é louca. Parece a Dona Berenice que ficava implicando em qualquer barulho que os vizinhos faziam. Dona Berenice? Uma que morava perto da casa da minha tia. Vocês querem ver a história? Galera, eu preciso ir e vou encontrar um boy. Eu vou na sorveteria do seu Zé. Eu preciso estudar programação. Vou pro quarto ligar pra minha mãe. Eu vou me depilar. Bom. Eu acho que isso foi um não. Eu gosto. Yeah, yeah.
Cadê bebida? Cadê pegação? Cadê polêmica? Cadê sexo? Cadê árabes disponíveis? Bom, meu árabe tá garantido. Vou procurar ele ali, tá? Au revoir. Essa trans não toma jeito mesmo. Depois tá aí chorando. Diga nada. Vamos beber, meninas. Ai, já quero. Será que tem coxinha pra vender no bar? É open bar, Frida. Não open coxinha. Mas bem podia ser, né? Ah, vocês também são uó. Só lembro da Juju Coxinha. Ai, meu Deus, lá vem ela com essa. Ela morava perto da casa da minha tia e era viciada em coxinha. Vocês não têm noção. Um dia ela comeu tanta coxinha, mas tanta coxinha, que acabou tendo um fim trágico. Morreu com colesterol alto? Não. Virou uma coxinha gigante. Já quero. Tem estátua pra ela e tudo na praça da cidade. Na boa, minha irmã. Vá beber, vá. Vem, Dani. Bora beber. Tem um drink massa que tu deveria experimentar. Se chama Shark Attack on the Beach. Guto. Oi, Pablo. Tu passou muito tempo na fila pra entrar? Que inferno foi aquele? Muito tive que furar a fila. Pois furar é comigo mesmo. Morta. Bom, Helena, esse é Pablo, Pablo, olá. Helena. Adoro lésbicas, são as melhores amigas dos gays. Não, ela não é lésbica, Pablo. Não? Não mesmo. Eu gosto de piroca. Com todas as letras garrafais. Inclusive, quero. Ai, que delícia. Ah, foi mal. Força do hábito. Que nada, menino. Acontece. A gente sabe como a cidade universitária é. Né? Bom, pessoal, eu vou indo. A gente se encontra por aí. Até mais. Ai, eu com essa secura de sexo, ele com essa bunda que me fascina. Tu não vale nada, Guto. Simbora, bebê. Simbora. Oi, meninas. Eu trouxe a Alice pra conhecer vocês. Eita, olá. Prazer, Helena. Oi, gente, prazer. Nem me fala de prazer, que eu tô sensível hoje. Oi, eu sou a Frida. Muito bom conhecer vocês. Finalmente, né? Essa tua namorada parece que tem vergonha dos amigos. Ela me fala muito de tudo que acontece na República. Na verdade, a Unicife toda fala da República de vocês, né? Todo mundo sabe os tipos que moram lá. Deve ser legal. É ótimo, não tendo o que reclamar. Só a internet daquele lugar aqui é meio lenta. Vocês estão afim de dançar, não? Eu já ia dizer isso. Eu adoro essa música que tá tocando. Ai, amo essa música também. Vamos, vamos. Até agora eu tô sem entender como uma pessoa marca o encontro e não pega o telefone da criatura. Ai, ele disse que não tinha número de telefone, eu acreditei, né? E esse sinal de 3G que não tá ajudando pra eu mandar um texto no Facebook, nada. Ele marcou se encontrar comigo na pista de dança do lado de boy vestido de árabe lá, ó. Abraão, você tá lotada de caras vestidos assim. Deixa de ser idiota. Tô ficando com medo, Benedito. Será que ele vem mesmo ou não? Não sei, né? Já procurou em todos os lugares da boate mesmo? Só falta ir no banheiro feminino agora. Imagina se tu encontra ele vestido de jade dentro do banheiro feminino. Vira essa boca pra lá, não curtiu árabe não. Bicha, que preserva. Tá na cara que esse boy te deu um bolo de kibe e de esfirras. Não consigo nem imaginar a atrocidade dessa com a minha pessoa. Um garoto legal, parisiense, fashionista, cheio de amor pra dar. E agora? E agora? Como vai ser minha vida sem o grande amor da minha vida? Vou ficar sem sexo por mais 1001 noites? Eu já tava me imaginando em Dubai, tirando selfie pro Instagram. Tanta paciência. Vamos procurar melhor, certo? Daí aproveitamos pra ver se aparece coisa melhor no caminho. A fila anda, Abraão. A fila anda. Mas que fique claro, vou procurar meu árabe lindo, ok? Aproveita e descola um amigo dele pra você, Benedito. Tô precisando mesmo. Já que tu não descola nenhum macho digno pra essa tua vida. Oi, minha pretinha. Oi, Paula Paulão. Não sabia que você frequentava a Megalópole. Tô admirada de ver você aqui, minha pretinha. É, eu vim acompanhando os meus amigos. Eu notei. Tô de olho em você desde que você chegou. É verdade que você tá há muito tempo sem dar umazinha? Eu posso resolver seu problema.
Mas o que é isso, meu pretinho? Nunca mais fale assim comigo. Eu já disse 1000 vezes que eu não sou chupa-charque. Se reclama mais, eu jogo uma jarra toda na sua cara. E eu não sou sua pretinha. Melhore. Eu gosto assim, quando a nega é difícil. Garçom, manda uma lapada de cana que hoje eu vou descolar uma vozinha massa aqui. Gente, o que foi aquilo, hein? A pista tá pegando fogo? Opa, me chamaram aí. Nossa, Guto. Tu bebeu muito, hein? Dá pra sentir o bafo de cachaça daqui. E qual a graça de vir pra uma festa open bar e não beber? Você concorda comigo, né, Alice? Dani, a gente tem que cuidar dele. Olha o estado do garoto. Ah, eu quero ficar nu. Não! Guto, para! Mas eu quero ficar nu. Nu! Ai, que delícia! Bom, então eu vou indo. Meu irmão tá chegando e ele odeia ter que esperar. Boa sorte com seu amigo aí. Tá bom, vai lá. Eu vou ver o que eu faço com esse bêbado aqui. Quando eu chegar em casa, eu te ligo. Tchauzinho. Dani, sabia que eu te amo, Dani. Tu é a melhor sapatão da cidade universitária, tá ligado? Ai, meu Deus, eu mereço, viu? Gente, eu cansei. Vocês estão afim de ir embora, não? Eu confesso que tô cansada também. A próxima música árabe que tocar, eu juro que bato no DJ. Por mim, a gente podia ir embora mesmo. Olha o estado do Guto. Por mim, não. Agora que a festa tá boa, rapaz. Oxi. Já vi que tem gente bêbada aqui. Bêbado não, se amostrando. Esse doido queria tirar a roupa, vocês acreditam? Ai, eu quero ficar nu. Olha aí, olha aí. Guto, caralho, para. Guto? Nossa, você tá bem? Ei, esse menino. Ele não tá em condições de ficar em pé direito. Meu Deus, ai gente, cuidem dele, tá? Coitado, olha o estado da pessoa. Oxi, mas menina. A gente mora com ele na mesma república. Pode ficar tranquilo que cuidaremos dessa trepeca. Ah, ótimo, bom saber. Eu vou indo, amanhã eu falo com ele por telefone. Cuidem bem dele, tá? Tchau meninas. Quem é esse? Ele estuda com o Guto, Pablo. Conheci hoje. Ah, tá. Sei não. Essa preocupação com o Guto não foi de quem é seu amigo, hein? Apenas observando. Porra! Finalmente achei vocês. Só faltava procurar dentro das privadas. A trans queria encontrar o tal do boy árabe da Unicef. Mas sem sucesso, né? Sim, e aí? E aí que aconteceu de sempre, né? Ele bebeu, chorou, pegou geral e agora tá ali, ó, de graça. Gente! Eu amo vocês, sabiam? Amo mesmo. Mais do que esse idiota árabe que me deu um bolo ao invés de me dar o cu. Eita, eu também amo todos vocês aqui. Pronto, agora lascou foi tudo. Dois bêbados pra cuidar. A gente já tá indo embora, viu? E todos vão juntos, certo? O dinheiro do táxi tá com o Abraão, vamos? Vamos todos. Tô morrendo de fome, gente. Eu tenho uma coisa pra dizer pra vocês. Eu perdi o dinheiro do táxi. É sério isso, Abraão? Eu não tô acreditando nessa palhaçada. Seríssimo, gente, seríssimo. Eu não achei no meu bolso, olha aqui. Não. Queria estar morta. Mas que caralho é essa, Abraão? E agora? A gente vai voltar como? Calma, calma, calma. Eu tenho dinheiro aqui comigo. Depois a gente resolve. Vamos, vamos, vamos. Antes que eu dê na cara dessas bichas bêbadas. Eu quero ficar nu. Eu quero ir pra Paris. Vê se Goku. Ah, eu quero ficar nu de novo. De novo. Tá aberta, pode entrar. Muito boa tarde. Aqui é República Top na balada? É sim, as maiores baladeiras da cidade universitária. Eu sou o Pablo. O Guto tá por aí? Tá lá no quarto, ressacado. Eita, então eu volto outra hora. Não, não, relaxa. Pode ir lá. Só cuidado que ele pode estar nu. Ok, obrigado. Muito, como é teu nome? Benedito. Prazer, então, Benedito. Prazer. É a segunda porta virando o corredor. Hoje tem.
Entra. Meu Deus, Guto, você tá nu. Exatamente como eu vi o mundo. Aqui devo a honra da sua visita. Eu vim só saber como você tava. Tu saiu trêbado antes da festa e não atendi o solar hoje. E como toda Unicef conhece a pública de vocês, não foi difícil achar um endereço. Fiquei preocupado. É isso. Pois eu tô ótimo, como você mesmo pode ver. E pegar, se quiser. Ah, que ótimo. Então, bom, era só pra saber isso mesmo. Melhor aí. Espera. Eu sei bem porque tu veio. Tá louco, Guto? Eu tenho um namorado. Tô nem aí. Vem cá que eu te mostro meu harém. Até mais. Tchau, tchau, até. Seu Galego, o que o senhor faria se uma mulher que te desse tesão aparecesse no seu quarto e te encontrasse nu lá? Ai, senhor de Deus. Ai, boa noite, seu Galego. Eu gosto.